Que estou aqui para começar mais um vídeo aqui do The Sims Freeplay no canal Gamer 2. E hoje vamos continuar nossa caçada sim. Estamos no episódio 5. Regras detalhadas da caçada sim na estante. Destino desconhecido. Organize 21 sims para vasculhar estantes em busca de locais escondidos em guias de viagem. Catástrofes culinárias. Vai ter uma prova de economia doméstica. Seu sim está pronto? Maestria do tricô. Faça seu sim se tornar um mestre do tricô com o capitão. Capitão sabe tudo no parque. Códigos misteriosos. Existe um código escondido nas palavras cruzadas em uma pilha de revistas. Tem peças faltando? Faça até 11 sims procurarem 22 peças de quebra-cabeças nos objetos da casa. E depois a gente volta ao boate e fala com o Kanhan. Vou começar girando aqui minha fichinha. Olha, dei um bloqueio no meu competidor por 30 minutos. Ele não vai poder mais avançar. Isso foi bom, não foi ruim não. Então vamos começar. Eu tô aqui na casa da Harley. Vamos clicar aqui na estante para ler as regras detalhadas da caçada sim. Os guias de viagem estão na estante também, então vamos lá na estante de novo. A gente vai encontrar, procurar guias de viagem. Eu vou clicar nela porque ela tá muito longe de lá. A gente pode pular. O próximo é clicar no fogão. A gente vai fazer praticar teste de economia doméstica. 4 horas. Vamos começar. A gente não tem aula de economia doméstica na escola, pelo menos na minha escola não tem. Geralmente essa matéria é uma matéria assim, eu sei que no Japão tem essa parte de economia doméstica e nos Estados Unidos também. Mas aqui no Brasil a gente não tem. A economia doméstica fica por conta da nossa mãe mesmo, que a gente só aprende com ela. Ou com o nosso pai, depende de como ele foi criado. Vamos clicar aqui na pilha de revistas que eu tenho, para você solucionar as palavras cruzadas. Deixa eu ver. Aí faltam os objetos pela casa. Que nem as outras vezes. Vai ter itens que vai ter o símbolo da caçada assim para procurar. E vai ter outros que não vai ter. Eu cliquei. E aí você só precisa encontrar um que tenha. Esse aqui não tem. A pia tem, sempre tem na pia, não sei por quê. Aí você pode usar 11 sims para te ajudar. Ele não vai te dar só um de cada vez, vai te dar mais de um. Então você nem precisa de tantos sims assim, eu acho. Vou pular aqui. E a gente vai para o parque. Já chegamos aqui no parque. Vamos clicar no capitão. Você pode escolher um dos três que fica melhor para você. E aí, depois de um tempo, você acaba passando. E a gente volta na boate. Nós chegamos aqui na boate. Clicamos no carrão. Nós terminamos.
terminamos o episódio, acho que foi o 5, né, da Caçada Sim. Eu espero vocês no 6º episódio. Nós ganhamos o pacote, né, com um pacote pausa no banheiro. Vamos encontrar os itens na seção de banheiro, decorações, da loja para casa, né, e no guarda-roupa de qualquer ser homem adolescente. Tá? Se você não desbloqueou adolescentes, veja a minha playlist de missões completas. Você também pode ver, né? Você não desbloqueou, o conteúdo pode ser visto nas faixas etárias bloqueadas em qualquer guarda-roupa. Eu já mostrei isso também aqui no canal. Aproveite para deixar seu like, compartilhar com os amigos, deixar o seu comentário. Salve a nossa playlist Férias da Escola, Caçada Sim, Curtas da Caçada Sim. Nós temos o segundo canal Lulu Gameplays e nosso parceiro Omega Race. Então até lá, pessoal. Tchau, tchau!